Eu estou de volta. Mas o Guaxinim não. Então eu vou continuar offline. Cadê o Igor? Já entra aí? Já entrou e ficou quieto. Tava calhando já. Logo cedo. Comi meu lanche aqui. Eu tô com fome. Hoje é quinta, hoje pode. Daqui sexta a gente não pode. Então, isso aí. Alô! Vocês estão querendo matar nosso futuro presidente aí, ó. Vocês são foda. Pessoal de Minas aí. Eita, quase cai tudo aqui. Daqui a pouco o Guaxinim volta, puxa, o Igor tá todo mundo FK. Eu não estou FK. Olha o Igor aí que não tá falando nada. Tô com medo. Puxa aí. Você vê, daqui a pouco o outro nem ali tá, ó. Tá no squad. Quem? Se bosta. Ah, quem que vai bacalhar isso aí agora? Quem? Você vai calhar o Saiyan, o quinto do clã, hein? Eu vou avisando. Vai ser assim agora. Já vai, vai de recruta, ó. Quer ver? Escolhe, fi! Ah, não, mano. Recruta, velho. Ah, não, para. Casa de campo, hein? Nunca ganhamos. Nem perdemos. Defender. Ah, proteger a área. O Guaxinim também aderiu a isso. Vixe, agora fodeu, hein? Não, é de arsenal, né? Vamos, Guaxinim. Ai, meu saco, viu? Dois recrutas. Bom demais. Um recruta aí. Ele pôs container porque ele quer ganhar, bicho. Olhou. Precisamos proteger o container biológico. Fortifique a sala. Alguém fecha o tapão da cozinha que eu vou fechar os outros dois. Até eu chegar lá vai ser. Até eu chegar lá vai ser hoje. Mano, tem Jagger. O inimigo achou o container biológico. Bom. Mas já fechou da cozinha? Não. Então fecha isso aí que eu fecho. Ah. A volta que eu dei, mano. 10 segundos e contando. Não fala comigo. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Nova gravação ativa. Parede protegida! Tô fazendo aqui pra fora, velho? Deixa eu ir embora daqui. Ah, o sapão já. Aqui em cima também tem, ó. Garagem. Tem duas aí. Zero mais, já abriram, zero mais. A gente já. Já tem lá o papo. Aham.
Vê tem, Pablo. Beleza. Olha o dano mole aqui. Joga aqui também, Pablo. Tem que carregar. Tem um buraco de minhoca ali. Caminho de rato seco. Já caiu na gula, Alga. Ah, eles vão descer o sapão. Creio eu. Nossa, tá atrás do containerzinho ali. As caixas. Corredor. Container biológico. Um aliado restante. Tem dois. Entra, galera. Tem que entrar. É container, cara. Prefira qualquer acesso ao container biológico. Tem jeito, né, velho? Aliados eliminados. Falha na missão. Tem mapa que não dá pra ir com o container, mano. Cara, não precisa de teste não, tá? Ah, eu quero ir. Se for lá embaixo, não. Vai saber. Então, nesse caso, eu vou de Twitch. Localize container biológico. Segundos para inserção. 5 segundos. Localização do container biológico desconhecida. Permissão para combater. Permissão para o combate. Meu nome é Leto. Nossa. Tem. Repondo munição! Tem um vigia aqui perto já. Ribana, tem um vigia aqui com a gente. Tio, dá na cozinha pra me quebrar. Uma volta também. Eu sei, a volta tô vendo. Tem medo lá embaixo. Vou ir pelo túnel aqui, peraí. Alô? Alô? Sai, Guaxinim, já. Tô nem. Nossa, tem cara ali. Boa, deu TK.
Alguém vai lá pelo gerador. Não tem ninguém não, tu. Já achou a cama aí aqui, Pio? Drone a todo vapor. Vou abrir pra tu embaixo. Ah, mano, 26 de vida. Acho que o objetivo, peguei, ia pegar do sapanho. Mataram o jogo, hein? Matou o Doc? Container biológico localizado. Defenda a sala, proteja o biocontainer. Tá, ah, ela alça. Alçapão é essa. Ah, ela alça. Defender a proteção da sala. Tá no alçapão ainda. Pode proteger o container da ameaça for neutralizada. Ah, tá vindo a falta. Volta. 10 segundos restantes. Volte a proteger o controle assim que a ameaça for neutralizada. Aliados neutralizados. Não. Alguém vai de escudo lá pra pular no caminho de rato? Põe o escudo lá que eu vou. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Põe lá na que eu vou na cozinha reforçar. Que... O cara não veio, o cara foi lá pro outro lado. Reforça! Repondo o novo carregador! Vai! Ah, já era. Põe! SDA preparado e aposto. Foi essa capalheira aqui. Ah, sacanagem. Mas eu vou te pegar pelo pezinho. Não tenta mais não, hein. Deu? Gadget da equipe destruído. Meu Deus, tá, deve ter que pôs o multi do lado do. Tá roubando no azul já. Azul. Ah, velho, eu nem vejo o cara. Nossa.
Aliados eliminados. O cara tava deitado, mano. Gael, quem tá de tempo? Pergunta pro cara aqui. Eu. Por quê? Fala, jovem, por quê? Não, nada, não. Localize o container biológico. É em cima. O movimento é sensual. Sensual. Táxi, táxi. Sensual. 10 segundos para inserção. Meu pau. 5 segundos. É quarto? É quarto. Localização do container biológico desconhecida. Permissão para o combate. Borra. Tem spawn pick, hein? Quem é o último? Hora de abrir uma nova entrada. Tá quase no ponto. Protejam-se, carga especial pronta. Deu na academia pra mim, Gael. A academia tá livre. A não ser que tenha... Opa, abriram coisa. Um pixel. Tem um visual ali agora. O container biológico foi localizado. Academia. Tem uma escada. Eu tá banheiro no spot. Ah, não, consegui spotar. Mas o vigil tá banheiro, pode varar aí. Pegou ninguém. Pode entrar que eu marco aí. Escada tem um. Aqui não. Peguei, viu? Defenda a sala. Proteja o biocontainer. 15 segundos restantes. Sobrevivente. Restam 10 segundos. 5 segundos restantes. Muito bem. Biocontainer seguro. Não vou virar porra, não. Ai, pai. Defendeu embaixo não, mano. Tem que defender em outro lugar agora. Tá a ossa ali.
quarto? Bar? Bar? Tô fazendo live mesmo, hein? Montar barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. Quebra aqui do lado pra mim, aqui. Abre a ligação aí, mano. Localizar o contêiner biológico. Abre o quê? Ligação. Certeza? Ah, não sei. Câmera em posição. Ainda não. Dronou aqui. Me dronou aqui na escada. Provavelmente vai vir aqui. Que pior. Abriu só um pixel embaixo. Eu vou sair daqui, pô. Tá aberto aí, papo. Cuidado aí. Tá aberto aí. Eu vou entrar pelo quartinho do lado aqui, mano. Abriu o sapão aqui. Os inimigos acharam um contêiner biológico. Tem um capacho ali. Ó, o Blitz caiu aqui comigo. Me ajuda, Gal. Me ajuda aqui. Calma. Só matei a Ashe e morri pro Blitz. Quase morto. Blitz vai morto. Me matar. Quase morto. Tá no quarto. Eu matei a Ashe. Quarto, porra. Que tem um quarto só aqui. Mano. Ali na Alemanha, tá ligado? Não pegou. Pelo menos a Ashe já era. Vou pegar ela. O Blitz tá ali, pô. Pode, já tô vendo aqui, pode ir. Vai. O Blitz, eu acho que ele caiu na trap aqui no, do lado, hein. Pô, já matou. Caiu na trap. Fio, marca aí da escada, que eu vou subir. Inimigos Boa. Eliminados. Missão aliada bem sucedida. E trap que salva, né? Eita, trap que salva! Não, o outro lá, o rapaz matou o carinha lá que tava na trap. Acha que eu perderia a oportunidade de zoar? Aqui não, bebê. Se perder o quarto, eles vão lá de novo. Mano, só tem aquele Edner lá, Engner, matando. Engainer. Engner, eu tô no Brasil, então é GI. Ou será que dá? Localize o contêiner biológico. Tá no squad errado. Alô, perdeu.
O Sativa foi lá buscar suco até agora e não voltou, pra você ter ideia? É. É, meu lugar, né? No mercado. Ih, colocaram o Frost agora, tá inventando minha play, não acredito. 10 segundos pra encerrar. Não reforçar aqui. 5 segundos. Prossiga até o container biológico e proteja-o. Porra, eu gostava do meu drone, velho. Colocaram o Frost em todo lugar, minha filha, tá todo lado. Ah, tem bandit agora. Colocou C4 ali? Não, boa, isso aí. Pra que é o C4? Aham. Quebrei. Não tava nem reforçado, mano. Na escada de cima tem, hein. Letcher, vem ali usar o bagulho, pô. Letcher. Letcher, usa aqui pra mim, ó. Ah, mentira que esse Bunch pegou, velho. É lá no... A gente deve... Ah, velho, onde é que eu caí? Quando a gente defende bomba. O Bunch tá lá atrás, ó. Tá na contabilidade, no dinheiro. Olha. Caralho. Onde? Lá no final. O budget tava aí, Guaxinim. Vê se não cai dessa vez. Olha, você não viu ele não, ele não. Ah, Twitch, você não tava mirando, velho? Não. Ainda falou que o pé é sua ainda. Eita! Pô, eu vi que tava mirando um frame seco no drone, velho. É, perdemos. Boa, mata o filho da puta. Me vinga, vai. Tô miado já, hein. Nossa, aqui. No pixel, Igor. Miado já. Nossa, poxa, nem vi. Morta em combate. Ah. Igor, bem-vindo ao bronze. Ah, o Kira entrou e saiu do grupo? Maião, vai. Bom. Kira é gay. É, meus amigos. Dessa vez a brincadeira, eu vou ficar no bala prata. Prata 4, prata 3, prata 2, prata 4, prata 3, prata 2. Ganhar uma perde a outra. Ó, os caras já ranqueou lá também, ó. Prata, ouro. Olha, Gon. É, mais uma.
Se nós perder, eu sai. Cara, olha o que o suspeito que atirou no Bolsonaro falou. Cumprir ordem de Deus. Claro que vai, aqui é fácil. O cara fala que tem transtorno mental, já era. Eu tenho probleminha. Eu tenho probleminha, eu sou eleitor do Bolsonaro. Ah! Tem Twitch, hein? Só mais 10 segundos. Cadê? Já quebrei, cara. 5 segundos e contando. Já ativada. Você deve proteger suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. Não, eu errei a cara. Se tiver alçapão, você já avisa. Vou lá cuidar do trem. A Valve tá aqui já. Foi mais rápido que eu. Não, pode ir. Pode ficar aí. Uma bomba, você sabe o que fazer. Realmente, né? Porque era uma bosta. Tem dois claraboia. Termite e Maverick. Termite. Caiu. O sapão caiu. A Twitch claraboia. Marcando porta do charutos. Agora tá marcando freezer. Marcando balcãozinho e saiu. Foi pro... Alvo à vista. Achou, cara. Tem outro lá, tem outro lá. Eita, quase me achou. Vazei. Tá lá, hein, mano. Calma aí. Muda comigo. Ativando câmera. Quebrou algum lugar, hein? Ô, Big Mac, rapel aí na tua janela aí, da tua esquerda. Ah, não acredito. Tô de ponta cabeça, eu ia matar, velho. É a Twitch. Tá na... Calma aí. Nossa, bom. E o outro tá indo no Natal. Tinha ninguém, não. Vazou. Twitch vazou. Caramba. Natal, mano. É, eu falei que tinha Natal. Ó, no ping. Dá na câmera, estativo. Mais 15 segundos. Nossa, ela morreu, cara. Restam 5 segundos. Só um stun. Não. Não tinha mais. Tá plantando. Plantou, tá lá atrás, do lado à direita do balcão. Entrou freezer. Entrou freezer. E vai sair em você, quer ver? Tá no freezer. Ah, velho, foi culpa minha. Se tu não morreu, cara. Saiu, tá no balcão. Tá. Boa. Desativador localizado, livre-se dele. Falou. Alô.
Cara, Scorpion da... da... ela, velho, tá uma delícia de controlar, velho. Meu Deus do céu. Ela quem? Ela, ela. F1, F2, F3. Se apertar F1 quando tá defusão, será que dá o quê? Merda. Tá escrito ali no negócio de queda. Deixa no vácuo, deixa no vácuo, deixa no vácuo, deixa no vácuo. Ele falou pra todos, pô. Ah lá, no way. É Kando, cara. Não matei a Twitch, cara. Sabe por quê? Ela foi mais rápida que eu. Ela está de parabéns. Precisamos encontrar a bomba. Eu tentei. Não, pera. Não, pera. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Ah, velho. Podia ter matado outro. Mas tipo, eu não pinei, tá ligado? Eu parei de atirar. Pinou. Pinou sim. Eu vi, eu tava na cama. Eu vi, tava na cama. Eu parei de atirar. Você desistiu, né, pra... Ah, foda-se. Aí quase eu vou pegar no Igor agora. Onde? Aqui do lado. Tá, moço, calma. Ali, caralho! Porra! Estoura o sapão ali, ó, rapaziada. Nossa, guita. Tá carregado. Tem um pulse aqui, ó. Tem um pulse aqui, ó. Boa. Tome o desafio. O puto tá lá embaixo. Ele tá pulsando se vocês pular. Ele tá lá embaixo mesmo. Entra, se entrar pela janela, nossa, ele não vê. Se entrar pela janela. Ele tá debaixo do bombe da claraboia pulsando. Tem dois embaixo, a próxima e o pulse. O pulso tá na... Não, sai daí, Gael! Ele vai rushar em você! Quebrou a porta! Saiu! Ele não viu ninguém, não. Viu? Ele quebrou a porta lá. Entrou na biblioteca e eu não sei onde é que ele foi. É. Nossa, que mentira que ele fez agora. Eu quero até ver. Eu quero até ver. A biblioteca, ô Sled, a biblioteca. Sled, mal sabe que o Sled já tá mais morto que... Velho, a arma da Frost que não mata ninguém, velho. O cara deu dois tiros em mim. Meu Jesus Cristo.
Culpa de quem? Culpa de quem? Culpa de quem? Uma bala. Proteja as bombas. Chocou. Comunicado. A área da bomba foi construída. A parede foi reforçada. Ativada e a postos. Ó, tem um drone aqui que lançou. 5 segundos. Peguei. Os inimigos localizaram uma bomba. Câmera ativada. Preparando o sensor cardíaco. Aonde? Essa ou na aberta? Ah, tá no banheiro aqui, no corredor do banheiro. Tá quebrando. Tá aqui? Tava. Tá. Não, subiu. Tem outra aqui, ó, Igor, na janela aqui do Natal. Da onde? Será que tá lá na altura? Escada branca. Ah, não deu. Matei o Blackbird? Nossa, um de vida. Nade. Gerador. Tá com a granada aí, ele tá com dividido. Aqui, Nod. Resta um inimigo. Você quer comigo, pô? Ah, caralho. Porra, você tem que dar a cal certa, caralho. Maverick tá lá, mano. Onde ele tá, você sabe? É o Maverick lá, mano. Tá. Do outro lado do bombe. Na esquerda lá. Tá na biblioteca. Bombe B. Caralho, os caras não falam a certa, velho. Nossa, aliados neutralizados. Dá um kill, pô. Como assim perdido? Você trocou kill, velho? Por que, pô? Não, tô ligado, deu perdido pra nós. Por quê? Você não viu a rodada dei perdida empate, lá? Aí eu mostro pra eles e um monte pra nós. Tá certo. Oxi. Uai. Tá doidão, viu? É, uai. Eu fui na calça de vocês e morri, velho. Eu vou começar a não ir nas calças. Você precisa utilizar seu drone. Seguir a calça só de Jesus. Eu vou perguntar pra Jesus. Jesus, eu olho ali ou não? Olha, meu filho, olha. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O seu drone achou uma bomba. Ah. Spota mesmo. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos.
O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Quem vem comigo pra caçar os Lurker em cima? Eu tô lá embaixo. Bora. Pega o defuse, hein, galera. Não vou ficar sem o defuse. Vou ficar... Tá, então, atrás de quem em cima. Vou ficar em cima só trolando. Nossa, o Doc tá no... aí. Aí, pá. Você deve recuperar o desativador. O desativador está seguro agora. Eu sempre tomo primeiro. O goleiro fica vazio. Tô sem nada. Tem uma ela ainda. Tem uma ela aqui ainda. Ela tá no balcão. Dona pra mim aí, assim. Eu já tô sem drone. Então cai. Morreu. Granada frag neles. Vazou já. O menino tá a escada vermelha comigo. Fusa, cara. No pote, fusa. Ó, o pulso tá no corredor do tapete. Tá indo pro corredor do bombeiro. Cuidado aí não te pegar na escada branca, filho. Matei o pulso. Boa. Opa, um saiu. Vamos virar. Ah, ela tá na biblioteca. Ela tá na biblioteca, filho. Se você... Tá embaixo do onde daquela boia. Ainda tá lá, tá parada. Tá do lado de cá, pô. Corredor do outro lado. Ah, correu pro... Vou exportar ela. Tá indo aí no corredor. Tem uma escada vermelha e o outro voltou. Vermelho. Ela tá no corredor, tá pegando pixel. Vou exportar, saiu. 15 segundos. Vem plantar o Big Man. Planta no B. Ela tá rotacionando a biblioteca. Aí, que marca a biblioteca, galera. Rápido. Marca a porta. Ah, que eu tô... Nossa, pinei, velho. Ah, vai rushar no pio. Vai rushar. Você derrubou o desativador. Nossa, tô boba. Tempo esgotado. Tinha que ter matado ela agora, pinei bastante nela. Ui! Foi mal, fui marcar, mas a mira tava no sapão. Fui tentar dar cover. Ué. Aqui. Acredito que eu pinei tanto assim, velho. Não. Fazer a play da mira de novo. Vamos dar pra virar, mano. Os caras é ruim, mano. Ou tá será que não? Bora. Ah, mira o caralho. Pega o mute aí. Boa, esse é o Igor, mano. Mantenha a área e as bombas protegidas. Maverick me pegou daqui da última vez. Onde é que tu fez câmera lá fora, né? Os inimigos localizaram uma bomba. Ah, só. Proteja. Beleza. Deixa a janela aberta lá pra mim. 10 segundos. Eu vou lá em cima, tá? Quem vai comigo? Eu. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado a combater. Reforçando a parede! Repondo os carregadores! Ah, mano.
Esse Mabei, meu Deus. Tá, Blitz achou sempre. Vai subir na escada branca. Os detectarão. Tô com 2 de vida. Tem escudo aqui, Gostinho. Toma. Tá contigo? Uhum. Branca, Gael. Eu sei, tô com 2 de vida, mano. Vai subir escada branca ou não? Tá aqui em cima. Não já. Sei, caiu, né? Tá aqui em cima, aqui, ah, já, tá aqui em cima. Já. Tá comigo aqui? Não peguei, tô só no corredor do banheiro. Me ajuda aqui, cara. Vai, Gael. Vai ter que ir. Ah, o bicho me forte. Jonatas. Belezinhas, aposto. Olha, foi com... Desceu. Meu Deus, mano. Janela do objetivo. Bola cara branca, assim. A janela da escada vermelha. O cara tá forçando o bonde, mano. Sozinho o bonde. Baixinho, vai estar no spot. Pulou, Gostini, pulou dentro do bombe. Trocando carregador. Com 2 de vida, hein? Repetindo. Ativador plantado pelos inimigos. Bombear. Ainda resta um agente aliado vivo. Twitch na. Ou não. Alô. Tava com 2 de vida, velho. Meu Deus do céu. Essa season, o bagulho tá louco. Que você pegou? Bronze 1, daí vem. Trolei. Essa season tá como? Tá uma porra! Boa. Abre que tá foda. Tá todo mundo uma porra. Esquecer do Goro, precisa da atualização da. E aí, rapaziada? Placa de vídeo. E aí, mano? Bom dia. Boa noite. Ele não sabe ler, não. Para aí, ó. Para um pouquinho. Aí, pro cara entrar. Ei, bem na hora. Já era, perdemos. Consulente. Quem queria entrar, né? Nunca ganhei, nem perdi. O Nan, conhece o Nan? Ixi, velho. Leite Nan? Do que ele tá bem já? Tá bem já, pode ficar tranquilo. Já passa bem. O fígado. Mito? Ah, não é essa não. Não. Olho. Ele falando ou o filho dele? Sabe qual é engraçado? Tá de boa, de buena. De buena. Sabe qual é engraçado? E ainda fala que ele que é o... não, ele, os outros falam ainda que o Bolsonaro que é o cara agressivo, né? Aconteceu. Ah, tomar no cu de quem for petista, já fala assim. Ó, olha, nunca joguei esse mapa de noite, mano. Colocar agora essa bola. Ih, vocês estão tudo drogados, né?
Eu só jogo à noite, cara, depois das 6 horas. Embaixo, embaixo. Eu também só jogo depois das 6, mano. De tarde tô trampando, é foda. Olho! Problema! Ué, não. É em cima, vocês foram pegar registro, mano. Que lacal. O seu drone achou uma bomba. 10 segundos pra inserção. Vou forçar ele a. Não, tem um lado que tá aberto. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ou será que não? Forçaram com barricada em cima. Olha, oxe, os caras tiraram. Vigilzão marcando o alçapão. Tem nego em cima. É o vigilzão marcando o alçapão. Com arroz de feijão. Vou tentar pegar aí, ó. Ele tá aqui ainda. Calma aí. Ó, vou explotar, hein. Não vou bater, quebra meu drone, viado. Um cast na escada, Twitch, cuidado. Cara louco. Ah, aquele Shark tava no nosso esse time. Aí, vai. Ah, mano, peraí. Drone ativo. Sacou, valeu, mano. Tava em cima. Tá em cima da prateleira, mano. Eu falei, você é surdo, caralho. Eu fui pegar ele. A merda, mano. O sol tá bem agressivo. Nossa, eu vi esse HS que você ia levando, viu? Lá, eu tenho um vídeo em cima. Cima do bombear. Pera aí, Big Mac. Tava na direita. Deixa eu ver aqui. Vamos ver, Fábio. Vai, vai. Calma aí. Tá. Tá lá indo. Tá lá indo, no mesmo lugar. Saiu. A Twitch estragou ela. Foi pra direita do seu drone. Voltou pro mesmo lugar, mesmo lugar. Tá no mesmo lugar. Tempo. Agora ele saiu. Agora ele saiu. Velho, só não sei de onde. Tá lá. Tem um vídeo tá em cima, no mesmo mano. Lugar, tá no mesmo lugar. Eu tomei dano do Doc. Mesmo lugar. Alguém que tinha cola. Matei um Pio, se esquerda, Pio! Se esquerda em cima, eu vou te botar. Meu Deus. Você deve recuperar o desativador. Falei mesmo lugar, pô. Nossa, eu vou ter que subir lá em cima mesmo. Aí. Vou caçar esse vigil agora. Ele foi pra direita do drone, né, do Pio. Então, um agente das forças. Peguei, peguei o vigil. Vou pegar o desativador. Vai lá que eu tô alfadão. Tem que plantar agora. Vai, pega o defuser e vai. Cai no alçapão aqui. Bora pra baixo, bora pra baixo. Cala o alçapão. Vai, vai, Gael. 5 segundos restantes. Vai, planta, começa. Planta. O desativador está ativo. Eu caí. Proteja-no a todo custo. Porta. Quebrou. Tá rotação, não, quer ver? Tá parto, parto. Ah, não. Um agente aliado restante. Não deu, não deu, não deu, não deu. Segura que ele não acha. Acho que ele achou. Vai dar, dá soco nele. Dá chute. Desativador desabilitado, a missão falhou. A caçar o vigil morre lá em cima. Eita. Eita porra. Vai arranquear a platina. Em cima. O que é isso? Tá doido? Em cima. Simão e Pumba? Simão. Sabia que 50% da morre. Ou será que não? Alguém que foi de volta. Ainda bem.
Tá vendo a pantera com burras? Porra, seja útil e joga com a bagulha ali, ó. Alguém, ó. Tá esperando meu, né? Certeza. Ali, ó. Uma biriba ali. Por favor. Aonde, perto? Por favor, ali, ó. Ai, é um viado mesmo. Boa. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. É, desisti há muito tempo. Tem vários drones, tem vários drones. Tá todo dia. Olho. Olho. Lançando fogo. Ao roxo. E vou lá. Usando grátis. Evil, oi. Eita porra. Aconteceu. Ah, isso aconteceu. Subiu. Eita. Falou. Eita. Falou. A Ash rushou. Janela da A, porque eu quebrou. Ah, tá cravado ali de cabeça pra baixo. Oh, a escada redonda tá dronando, Pio. Nossa, uma vez, saiu do drone, entrou na porta. Tá no balcão. Tá, se tiver como você vai, aí vai. Ele foi, ó, outro no... Gael, ele sabe que você tá aí, Gael. Correu. Uhum. Ele sabe. Tá olhando... Tem. Me esporte, garoto. Alto lá. Você entrou numa zona de. Já eu tava... Ah, meu Deus do céu. Que você tava aí. É, você falou no esporte, eu fui no esporte. Atrás no seu, Hulk. Peguei a janela. Ó, ó, o outro aqui, ó, no esporte. Entrou. Entrou. Tá no pix. Tá entrou no aí, Pio. Tá no pix. Boa, tá o outro. Uma vez que tá indo. Uma vez que tá no esporte aí. Janela do bombe, ah! Um aliado restante. Pulou. Ah! Ele acabou de entrar aí, ó. Falha na missão. Que isso? Ele vai ranquear o bronze 1. Foi a primeira vez na vida que eu ranqueei prata. O que é de se esperar também, jogando com Guaxinim? Killer, 3 kid no time? No. Quer mais? É o melhor postar com burros. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. É porque tá de noite nesse mapa, mano. O drone localizou uma bomba. Tem Valkyrie, Capitã, Bandit, ela, Zuniga. Termite Capitão. Você foi espotado. Inserção em 10 segundos.
Para, né? Tá, meu Deus, tá boca. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Olha o pique lá. Não, não tem nada, tem nada. Peraí, tio, peraí. Ei, puta. Não, o Bunch tá aí. Não, não, tira, tira, tira. Tira, ah, eu vou fazer o pique. Eu vou fazer o pique, onde é que ele tá? O Bunch tá queimando. Sim, ele tá queimando. Eu vou tentar pegar. Matei ele, matei. Peguei, cara. Ganha. Cuidado aí, cara. Nossa, velho, tem dois. Também era mais uma cap. Cap mais um, senão. Tem um marcando bem embaixo e o outro lá em cima. Bem essa direita tem um. Opa, vou perder. Uma bomba. Cadê ele que você me matou? Mano, tem uma câmera da Val que só pode. Eu já vi atirando onde eu tava, mano. Cuidado aí, hein? Cuidado aí. Tem, tinha, vai, dois, tinha dois aí, tinha dois aí. Oh, meu Deus. Atrás da van branca. Tá voltando e voltando toda hora. Tem drone do Echo. É aquele aí, velho. Carga especial, mantém a distância. Escudo de rifle preparado. 15 segundos. Restam 10 segundos. Tempo esgotado. O cara tá rachando. Vamos lá, gente. Vamos ganhar, gente, agora. Vamos ganhar, vamos ganhar. Vamos ganhar, mano. Tem que ganhar. Não tá tendo como. Não, tá tendo sim. Só. Ó, ó. Só try hard. Try hard. Então vamos tryhard aqui. O que é tryhard? Tryhard é a definição. A definição é simples. É fazer o que você faz um pouco mais forte. Ui! Ai! Mira, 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 mira. Ô, oh, louco. Ainda bem que amanhã é sexta, feriado, dá pra jogar e cair pro cobre 4. Boa! Ou será que deu? Nova câmera ativada e operando. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Reforço aqui. Restam 10 segundos. 5 segundos. Nova gravação, ok. Os inimigos localizaram uma bomba. Não, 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 não. Dispositivo ativa. Restrear todo vapor.
Vai. Cai cavalo, fi. Caiu. Nossa, tá com. Vai descer a escada aí, Gael. Vai. Cuidado da escada da cozinha, cara. Aí, cadê seu já? Caiu na luz. A outra escada, essa escada aí mesmo, assim. Repondo o carregador. Ainda resta um agente aliado vivo. O cara tá miadaço, velho. Vai, mano. Pegou! Meu Deus, é muito ruim. Aliados aliados. Olha! Tá jogando muito com o Taitei, hein? Tá ficando triste o negócio. Ai, pai. Ah, não. Não, tá zoando o cara. Meu. Nós estamos perdendo pra bronze. Prata 4. Eu tô quase chegando no bronze, hein? E aí, pegou 4? É pro gol. Boa! Eu tô quase nele, mais umas duas eu chego nele. Vai jogar sem rir agora? Que todo clã. Não, vá. Que todo clã, pô. Falou assim, ó, eu não jogo mais! E vazou. E não ficou nenhum no jogo? Ou será que... Eu não jogo mais. Ou será que não? Ih, rapaz, pegaram um blitz ali, ó. Indo pro baile e voltando pro baile. Nossa, os caras mole. Ai, meu Deus do céu. Os caras é ligeiro. Os caras é rápido, velho. Não, não, os caras são foda, velho. Mano, sério mesmo. Tem que acabar com essa raça de petista, velho. Eu sou a favor da facada em todo mundo. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Não é petista, hein? Cuidado, hein? Vai calhar só ranked aí.
Eu nem voto ainda, cara. Como que eu sou petista? Tem vídeo. O que quer fazer? Uai, pelo caminho ali, a farinha já. O seu drone achou uma bomba. Eu sou contra a violência, mano, mas. Contra a violência, não. Vou morrer. Tá? Por favor. PSBB. Tem doc aqui em cima. Tô PCC. 5 segundos pra inserção. Marina Silva. O Marina tá fazendo feitura. Desativadores de seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Transformar todo mundo em árvore. Marina, esse é os... Você derrubou o desativador. Já entregou, né? Abriu uma mira. Vou abrir a outra. Recarregar! Ó, a caveira subiu. Caveira em cima. Caveira, vigila, todo mundo aqui em cima, velho. O desativador foi protegido novamente. Para descer. Doc desceu, Doc tá escada. Escada banheiro, Doc. Doc desceu. Oxi! Proteger desativador. Mas como assim? Na mira. Ó, é uma visora que ele tiver defusando, relaxa. Esta é um agente das forças. É uma visora que ele defusar. Tira a cara. Tá defusando. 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 Já é. O desativador foi destruído. A missão falhou. Não. Vai ter que cair, putinha. Ele vai ser banido. Caveira. Quer ver? Eu ainda vou ser que pegar no processo. Eu vou correr pro outro lado, vamos ver. Eu vou me abaixar. Tem bala perdida aí, cara. Fui! Eu tenho uma cepada, não tenho medo de usar, hein? Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Tu acha que ele vai matar? Você bateu pro lado dele? Puta merda, destruiu a Frost. Olhou. Vai tudo, né, mano? Mano, eu acho que a culpa disso é do Gael. Olha pra Gael. Gael. Oi. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado a combater. Não tem como você trocar as armadilhas da Frost, não? Não mais. Não, só o modelo delas, pô. Como assim? Ah, tipo, ficar menos visível? É porque tá osso ali. Ah, é claro, o Guaxin quebrou tudo ali. Ali dá pra ver de longe. Tem Blitz ali já, pra nossa alegria. Onde? No spot. Se eu tomo essa balinha aqui, mano, eu parava, mano. Banheiro. Ladrão! Ah lá, velho. Ladrão, velho. Meu Deus do céu. Ladrãozinho. Gente aliado. Nossa, velho. Matou todo mundo, velho. Tá, mata ele, porra!
merda. À esquerda. Levanta. Usa o pulse, é o pulse, porra. Nooo. Meu Deus, mano. Meu Deus, eu quase tive um ataque cardíaco agora. Nossa, eu não acredito. Ah. Aliados eliminados. Sem C4, porque eu usei alguém C4. Duas assistências, que será as Frost, né? Ainda fala assim pra mim, eu ganho, tem como você trocar as Frost, não? Ah, joga com seu Lesnar, hein, seu bosta. Seria 3 se tivesse derrota. Não, Lesnar. Não, vou nascer do outro lado do mapa, não. Eu também vou, velho, tá louco. Ô, Killer. Alô, levou. Killer. Não entre hoje, cara. O Igor tá avacalhando mais que o normal. Tá avacalhando o Ranked, mano. O Guaxinim, quer avacalhar minha Frost. É foda, né? Fique alerta, seu drone local. É nego quebrando Frost. Foi sem querer. Ainda rouba as minhas duas Frost. Puta que pariu. Ei, quem que entrou? Quem que guarda comigo aqui? Ah, tá, beleza. Não acredito. Vocês estão bacalhando, meu. Que papelão, viu? Depois reclama do gordo. Eu vou entrar com o Guaxinim, é mais seguro. Toma aqui, toma aqui, toma aqui. Você derrubou o desativador. O desativador está seguro agora. Tá louco, mano. E tem Castle? Não tem Castle, mano. Não tem. É o mapa, hein? Quanto? Tem castor sim, cara. Tem alguém, tem? Eu tinha corrido pra escada. Deixa eu ver se ele voltou, peraí. Cara, isso é meu drone, mas não vi ele não. Tô sentindo que vai vir uma cadeira pelas costas. E não é que vem mesmo. olha aqui o corpo dela, velho. Olha aqui. Parece cara, mano. Mano. Cara. Da onde? Onde? Os caras, cara. Nu, vai lá, meu irmão! Vai lá, meu irmão! Ele apareceu na minha mira e se matou. Toma, filha da puta! Toma, Blackbeard e Duke na Taitei, ó, Gael. E alô. Vai, Nunes. Eu não conheço esse não. Não, fica quieto aí, fica quieto. Ah, ô louco, hein? E aí? Não. Ah, bom, obrigado.
Só tava, aí, tava só pra vacada. Aí o cara vai e mata, depois vem. Liga pra ele, não, mano. Ele tem probleminha. Essa é assim mesmo. Eu não quero voltar pro cobre, Ben. Não tá entendendo. Desculpa. Ah, não tem como nascer em outro lugar também, não? Defenda a localização do meu Deus, você corre com o banheiro. Vai, vai. Ufa. Ai, meu Deus. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Aí. Depois fecha essa porta aí. Ou vai deixar o rabo passando. Vamos lá, cara. Botei frost de novo na janela. Eu vou atirar pro outro lado. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Vamos detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Parede pronta! Eu tenho probleminha. Ativada aí, apostas. Catfish, liga que tem um drone aqui dentro. É o que, Gael? Um drone. Scanner inimigo se aproximando. Iniciar relógio. Matei! Ah, aí! Cadê o drone que tava aqui? Eu vou sei se eu quero. Tá, ah, abriu aqui, ó. Tá aí da Bussani com o burro. Para escaneamento. Resta um inimigo. Eles te avistaram. Mandando explosivo C4 remoto. Aonde? Tá. Cadê a ping aqui? Ah, outro lado. Vai me avisando aí, cara. Claro que eu recebi esse cara. Onde é que ele entrou? Lá embaixo? Ô, velho, tu só tá trollado também. Não vai me dar cara. Tá. Aonde? Aí o Neotagu. Vai entrar banheiro? Se banheiro entrar banheiro, você avisa. Não, banheiro ainda não. Ela vai rotacionar pelo assombrado. Que ela caiu na aguda entrada de lá. É, com certeza. É. Vai ter banheiro não. Tem banheiro não, tem banheiro não, olha lá. Ela não tem caído na aguda do banheiro não. Agora, eu falei que ela ia rotacionar pelo assombrado. Onde que é ali? Ali é banheiro. De onde que ela veio? Eu fui bem específico. É, ela entrou na porta banheiro. Deixa eu ver quem que é quem aqui primeiro. Olha, Gael. Eu tô pensando aqui, peraí. Vai de Thatcher lá pra nós fazer lá. Ai, meu Deus do céu.
Caralho, velho. Ó, vamos ganhar essa aqui pra na próxima eu pegar a Frost, a gente ganhar e todo mundo ver a skin da Frost brilhando. Várias danadinhas no contadinho do pai. Tem a mulher do lado lá, a loirinha Fênix. É em cima, mesmo lugar que a gente ganhou. Eu sei disso, sobrevia. Embaixo também tem. Vai ter banheiro. Fique alerta. Seu drone localizou uma bomba. 10 segundos. Uma pro Band ficar esperto. Tô brigando com o Band. O Band ganhou. Merda. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Olha o contatinho. Ó, tem spawn pick, hein? Se liga, rapaziada, na parada. Palpite. O desativador não está mais sob sua guarda. Boa, fica falando com os outros aí. Vai te interrogar. Matou ela? Vai lá. Vou ficar correndo pra aqui, né? Pra ninguém me ver. Prosseguir com desativação. Ah, se fudeu. Eita. Vou esconder aqui pra continuar dronando. Tem câmera aqui fora. Dando bomb. Tem um bomb que não tem ninguém, cara. O desativador foi protegido novamente. Tá aqui comigo. Beleza. Desceu esse cara. Boa. É nóis, rapaz. E depois de nós, é nóis de novo, rapaz. Olha a Claymore. Esqueci. Ih, saiu um lá? Nossa! Ai, pai! Fala das crianças, né? Como todo mundo normal, né? Onde os seus refugiados cristões? Aí, ó, ninguém mata pra Flash brilhar aí no final, hein? Ninguém mata. Ô, oh, louco! Não, Flash, não! Não, caveira, não! Não, não. Vamos todo mundo sair, ninguém convida o Igor. Vamos. Você errou e tá tomando no cu. Cadê? Defenda a localização das bombas. Nossa, o meu. Eu tenho pro flipinho. Armadilha preparada, manter a distância. 10 segundos e contando. Instalando o tapete de armadilha. Vai ficar bastante. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado a combater. Reloader! É recarregar em francês.
Rapel. Não, ele sabe. Eita, granada aí, ó, Cat. Granada, já sabe. Cuidado, cara. Ó, sapão. Ó, sapão quebrou. Sozinho. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Tá na janela. Ó, acho que na... Que fora do café. Desceu a escada. Ela desceu a escada, cara. Não sei onde é que ela tá, não. Posicionando a agulha! Sabia que ia morrer pela costa. Ó, tem aonde? Ash. Aqui, aqui fora onde? Do café. Rapel? Comigo, é, rapel, rapel. E mataram o Guaxinim agora aqui. Ninguém foi ajudar o cara, velho. A Ash tá rapel lá, não, a gente tá estourado. O Igor tá fazendo outro lado, hein? Na porta da B aí, ó. Na tua frente aí, Cat. Na esquerda. A direita tem uma janela quebrada, ó. Ó, direita, tá? Essa é a esquerda. Calma, mano. Não, só pra te falar, só. Ela tá encurralada lá, ó. Ainda resta um agente inimigo vivo. Calma, mano. Tá a escada. Escada. Escada principal. Dá cara não, dá cara não. Drone inimigo vindo para escaneamento. Tá indo lá, cara. Restam 15 segundos. Mano, já rotação. O tempo encerra em 10 segundos. Sumindo os restantes. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. É, eu não fiquei primeiro. Culpa do Lazio. Muito. Culpa do Lazio. Minha lábia. Muito. Aí a frase lá atrás. GG. Olha a caveira, não fez nada. Olha! Já comecei a ganhar 90 pontos, daqui a pouco eu chego no 20. Eu também comecei. Eu tava ganhando cento e tanto. Puxa menu aí, quem ficou com o Raizinho. Não é eu. Não sou eu. Não é eu. Quem que entrou aí no Discord? Ô louco, Sativa, tá tirando. Convida, cara, me convida você. É, saiu, cara, vai ter que esperar agora a próxima vez. Convida eu, velho. Somos muito requisitados. Ah, é o killer, mano, perdemos. Ah, não. Vai, inicia logo, velho. Não, não tem que... Não existe. Você já tô eu, ó. Você ativa aqui, Dereu. Vai lá, pode ir. Não, cara, não. Vai lá, véio. Killer, caralho. Porra, Killer. Killer. Pode ir, filho. Vai lá. Hoje. Ele tá falando pra nós todo puxar, mundo falando aí que vai perder 10 centímetros de intestino, Bolsonaro. Ah, mas o cara tem 7 metros. que são 10 centímetros? É 10 centímetros, 7 metros, né? Tudo enrolado lá, vai aí curta já 30 centímetros de uma vez já pra ficar um canal direto.
Ou será que não? É de caca dentro dele. Me tranquilizar. Bandido. E a favela. E a arma. Bolsonaro vai ganhar. É, os netos da entrevista lá, Pio. Falou que. Falou isso Pio. Aí. Para, Pio. A galerinha de novo lá, Guaxinim. Aham. Vou te ajeitar. Ajeita. É clãzinho, porque. Ah lá, é clãzinho mesmo, aquele CQ, não sei o que, de novo. Vai, vai, escolhe o Termite aí. Termite. Ei, meu Deus do céu. Termite, não. Termite? Você é um novo Termite? Não. Eu não sou Termite porra nenhuma, não. Eu só peguei só dessa vez, hein, seu viado. Ah lá, é marcha lá. O cara falou, ele é meu. Ah, olha. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Eu tenho um problemão. É embaixo. Essa caveira já vem igual tropa de elite. Eu quero colocar aqui. Eu quero colocar. Olha. Eu quero colocar aqui minha reclamação ao Guaxinim no clã, por favor. Inserção em 5 segundos. Eu estava na minha feliz dronando. Quando ele com a sua tweet veio de cima do drone. É pra avacalhar? Beleza, então. Beleza. Na próxima vai ver. Ai, caralho. Voltei, era meu cachorro que tava jogando. Nossa, já mataram dois do nosso time. O que aconteceu, velho? Voltei. Putz, matou outro nosso time? Agora me fala, não tem Termite? Então eu entrei em Maverick. Por que foi lá quebrar o choque? Esta é um agente das forças aliadas. O inimigo restante. Tá lá no fundo da mira, eu acho.
Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Ainda bem que o Gael pegou, porque os caras não jogam pro time, começa a avacalhar. Proteja as bombas. Mano, eu tô rindo muito aqui, velho. Tá muito retardado, velho. Aí é problema de mim. Passa a garagem lá, senhora. Falta um reforço aí. Repondo o carregador! Preparar-te. Restam 10 segundos. 5 segundos. Dispositivo. Os inimigos localizaram uma bomba. Repondo o carregador! Que abriu essa porra, velho? Hora de melhorar o abrigo. Aprecie a vista. Morri. A caixa já entrou, mano. Já miei. Tá onde, cara? Tá aqui no servidor. Defuso tá quem? Ô, Guaxinim, de novo, mano. Vai tomar no rabo. Eu matei a S, cara. Ah, mano. Cara, de novo, mano. Defuso tá no ping. Eu matei a Ash, cara. Matou eu que matei ela. Eita. O cara vem e mata de novo. Como é que faz pra eu voltar? Puta que... Nossa, olha de onde ele pegou, velho. Nossa, deixa eu ver. Eu quero ver, pera aí. Deixa... Olha como é que ela tá cravada, velho. Olha, eu só dei a cara só pra ver um pouquinho. Me fudi. A Intermart tá aí, abriu a... Entrou na ligação aí. Nossa! Falha na missão. Aliados neutralizados. Uau, mentira. Tá de hack. Tá de hack. Tá de hack. Quem quer chutar? Quem quer? Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Não é garagem, é em cima. O drone localizou uma bomba. Tá legal a partida aí. Tá ótimo. É. Faltam 10 segundos.
É, Guaxinim, trollzão. Véi, não foi culpa minha. É, pa... cuidado, Pablo, velho. O elevador está seguro agora. Você encontrou pega aqui, pega aqui, filho. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi recuperado. Nossa, caralho, velho. Ô, mas tu viu aqui o cara. Eles não reforçaram aqui, ó. Quem tá de Zofia? Achou outro cara lá. O Zofia, eles não reforçaram aqui no B, pra trás a boia do B. Reponto munição! Me dá cobertura! Não, o cara não vai nem ajudar, mano. Meu Deus. Ai, Jesus, Senhor, obrigado por mais um dia. O cara me mata no escritório. Ai, ai. Acionando o drone de choque. Guaxinim, ficou 30 minutos de ban agora? 15. Resta um aliado. Restam 15 segundos. 10 segundos restantes. Restam 5 segundos. Aliados neutralizados. Boa, Guaxinim, muito bem. Se perder. Ainda não. Eu disse ainda. Guaxinim, muito bem. Proteja as bombas. Nova câmera ativada e operando. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Restam 10 segundos.
Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Nova gravação, ok. Ativando câmera. Essa servidora aí, Paulo? Não. Tava marcando aqui, fez dia quebrar o sapo, mas não vou ficar aqui não. Quebrado. Nossa, por dentro já. É assim que quebrou lá, ó. Ainda resta um agente aliado vivo. Caralho, velho. Ah, é? Gosto nem é foda, velho. Onde que a pinga quebrou que não... Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destruam-no. Aliados eliminados. Falha na missão. Ó o ping. Ele ganhou embaixo, né? Não. Embaixo, em cima. Só faltou. Dos lados. Ai, Jesus. Jesus. Precisamos encontrar a bomba. Ah, esse time de Fênix, a gente já jogou contra eles. Eles vão escolher lá embaixo. É naquele lugar novo lá também, né? Seu drone localizou uma bomba. O desativador está seguro agora. Pega aqui. Vá até a localização da bomba e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi recuperado. Você vai ensinar até ouvir. Ai, caralho. Ai, vou até pegar um tempo pra comer. Tá chegando a carga de adrenalina. Drone é cheio de vapor. Foi protegido novamente. Tá
Nossa. Aliados neutralizados. Ah. Agora. Agora achei nem avacalhando. Viado. Baitola. Beleza. Quer acabar de ganhar meu Brasil. O cara que eu nunca vi na minha vida chamou pra jogar agora, vai sim. Relógio parada? Não, deu. A coisa tá tão feia que eu peguei álcool e um pano e tô limpando meu teclado. Ah, que vale. Vai, filho. O Guilherme não vai, não? Ele tá off, mano. Um minuto. E aí? Deixa eu denunciar com um comportamento tóxico aqui, peraí. Cheater, cheater. Se eu fosse você, eu não ficaria na frente do Pablo. Saideira. Não dá pra. Eu tô. Tô banido ainda. Como assim? 13 minutos? 13? Oxi. Dá pra um minuto agora. Peraí, quer ver? Agora penalidade por abandono. Ah, puxa aí. 13. 15 minutos, mano. Abandono. É abandono, mano. Puxa uma aí. 2 por TK e 1 por abandono. 15 por TK e 15 por abandono. Eu vou essa aí, cara. Vou dormir que eu ganho mais. Fala. Alô? Boa noite. Testou o BF, Pio? O bom que tem as miras lá. Mira reflex. Quê? Meu filho, a beta que eu tô falando, pra testar. Tá ma... Ué? A beta é de graça, você só testa. É beta aberta, porra. Não tô falando de comprar o jogo, tô falando pra testar, pra nós jogar lá, ué. Não tinha que você pegou na Origin mesmo? Na Origin. Origin. Original. Origin. Não, Origin. Oregon. Parte temática. Não, a gente perdeu. A batata da terra ali, ó. Esse cara joga pra caralho. Espero que... Ninguém avacalhe. Só isso. Vamos lá, se eu perder, eu continuo. Não, se eu perder, eu vou jogar BF5. Se eu perder, eu vou dormir. Eu vou pro PS4, quer dizer.
Amanhã eu vou mudar para a cedinha. Tem tempo que eu não jogo FIFA. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Bom também. Vai pra o quê? O X-Video. Oh, obrigado. Beleza, vou terminar em chama, hein? Mas é um baitola mesmo, né? Tá esperando ele até agora, velho. Opa, de cara. Pode se afastar. Eu achei que era comigo, caralho. Repondo o carregador 6! Eu acho que fizer uma BA que eu tô lá, sabe? Já é, pô. Já é. Já... Nossa! Um aliado restante. Mentira que o cara matou 4, mano. Vou até ver o nível, que esse cara é. Olha na missão. Mata 5. É, vou dormir. Tá de brinquedo em mim, cara? Pam, pam, param, pam, param, pam. Mano, pior que o cara... É o hack mesmo, meu. O cara ranqueou na passada ouro 4. Tem aqui 257 kills, 227 mortos. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O cara nem joga direito e é pre-hard assim? O seu drone achou uma bomba. Tem clash, mano. Segundos para inserção. Ela vai fazer aquela câmera da esquina lá. A válvula. Da gueixo, da esquina da gueixo. Protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Pô, oh, perdeu, perdeu. Ah, mano, você vai tomar no seu rabo, mano. Tem que roubar ainda. Foi, mano. Nossa, o Igor roubando, mano. Padrão, né? Ah, não, mano. Que maré mesmo, viu? Padrão. Que maré. Padrão, né?
Tá na escada da guerra, Katowice. Mentira, mentira. Mentira, mentira. Mentira, mentira. O Gael. A gente morreu por baixo. A gente morreu. Gael é pro player. Não, Gael. Resultado. Tá lá ainda, tá lá ainda, tá lá ainda. Vazou. Vazou, vazou. Tá ali ainda, tá ali ainda. Só que ele não tá dentro do bomb. Tá aqui no cantinho do bomb. Atrás da mesinha do drone, você deixou. Dá. Atrás, atrás da mesinha. Aí ele. Mata, filho. Tá ali, tá ali, tá ali. É, tava lá ainda, na mesinha. Ele quebrou o drone já. O Maestro tá olhando os Evil Wires. Ayas, Ayas, Ayas. Eco, eco, eco. Ó, oh, assim embaixo? Meu Deus. 15 segundos. Ai, caralho. Morreu dois? 10 segundos. Ah, na hora que eu olhei. Caramba, bem. Morreu dois? Ah, beleza. Ficou só na estreia. Ah, ah, beleza. O Gael é pro player. Vamos, Gael. Que mapa? Arreias. Vamos investir nesse tempo? Mantenha a área e as bombas protegidas. Meu filho, os caras vai pra raidar lá. É, mas essa aqui é, não é nem a MEB, eu acho que é mais... 5 contra 3, filho. Vai fazer a play daqui de cima? Os inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Dispositivo ativado. Área da bomba comprometida. Vou quebrar pro C4. Restam 10 segundos. Colocando o tapete de boas-vindas. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Distância. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Uai, tem que tentar fazer algum rush, né? Vai! Cada peraí, pera. Eles vão vir pela marca porta aí mesmo. Tem outro. Espera. Tem outro que eu tô escutando aí lá. Ele tá lá pra dentro. Ele tá vindo pela sala principal. Sled. Tá no pé da escada, destruiu a câmera. Tá implantando. Tá plantando. No ar, eu acho. Tá tomando no corte vocês. Resta um último agente aliado. Resta um inimigo. Outro na A, cara. Tô tomando de conta. 2-0. Mais fácil 5 contra 3. Na A! Falha na missão. Aliados eliminados. Na verdade foi, nem sei onde foi.
Nossa! Eu tava bem meado. Você vê, né? Então essa é a última. Vocês vão perder. 4-0. É. Você quer que a gente ganhe ainda? Não, não. Pode perder se quiser. Ou se liga. Quando vocês perderem, vai puxar menu, eu vou entrar e vai pegar casa de campo. Só acredita. Pra quê, filho? Essa aqui não é um Ghost Recon. 10 segundos. Cara, eu não gostei de. Nunca gostei de BF, cara. O único que eu curti foi o BF. Segundos. O desativador foi recuperado. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Você derrubou o desativador. O desativador foi protegido novamente. Mas ele nem deve rodar no meu PC isso aí. Onde que é? Esqueci o nome dela, né? Caraca, parar pra explosão! Vai fazer o Enem, Galo? Hum? Vai fazer o Enem esse ano, é? Cara. Vai ter que ir pro salvo. Ciência da computação. Tem. Ah, quase matei. Tô com cuidado do caramba aqui no Nordeste, tá ligado? Que eu apenas tenho ciência da computação. Delta 1 aliado. Nossos aliados foram eliminados. Se eu tiver saída, eu tenho. Vai jogar. Entra aqui. Puxa, chama aí, Crenta. É só não avacalhar. Não, esses caras com certeza usaram alguma coisa, velho. Não é possível ser desse jeito. Ou eles é diamante, vou até ver aqui agora. Não, mas chama. Ó. Chama, Fê. Ela ranqueou na passada. É, não, é hack, cara, certeza. É louco. Chama. Velho, jogar assim, os caras sabiam exatamente onde tava. Ah, meu Deus, você tá parecendo um G2, caralho. Espera, porra. Agora sim, pode chamar. Tá entrando. Não, mano, não tem lógica não agora não, velho. Os caras tava sabendo muito onde a gente tava. Espera um pouquinho, hein. Chora no banheiro enquanto isso. Vai cair casa de campo, se liga. Cai menos mal, mano. Relaxa.